Olha a serração aí, pessoal, ó. Quase tampa os prédios. Olha só. É branquinho, branquinho, ó. Tudo branquinho. Pessoal, chegamos já no sítio, já almocemos, né? Ó, já almocemos aqui fora no deck, botei minha mesinha aqui, ó. Já lavei a louça. Enquanto meu marido tá preparando lá, nós vamos hoje mexer na lareira. Ó, eu já pendurei essa casinha de passarinho, que estava aí. Agora já não fica mais jogada por aí, já tá penduradinha aqui, ó. Ficou bonitinho, ó. Pendurei aí já para deixar ali. Ó, já molhei minhas folhagens. Minhas suculentas, estão bem bonitas. Ó, bem bonita, né? Suculentas, ó. Lá no cachepô. E olha aqui essa daqui que eu mostrei outro dia pra vocês como tá linda. Essa ali é uma mudinha que eu vou levar pra minha sobrinha. Quero ver se eu não esqueço, que já ficou aí outro dia. Olha só que lindo que tá isso aqui. Lindo, né? Aí, agora nós vamos mexer na lareira, tá, pessoal? Vou lá ver o que meu marido tá fazendo. Porque ele tá preparando as coisas lá. Pra nós vamos lixar, pintar. Ó, que lindo. Tá bom, pessoal? Já vou lá ver o que ele tá fazendo lá. Tá bom? Ó, pessoal, também eu trouxe 2 pés de coqueiro lá da minha casa. Tava na minha varanda, mas eu tenho muita folhagem na varanda, tava cheio já. E eles não se desenvolvem muito dentro do vaso, né? Ó, daí eu vou arrumar um lugarzinho para eles também. Vou ver certinho onde é que eu vou colocar. Aí eu mostro para vocês, tá bom? Daqui a pouquinho. Vou mostrar tudo para vocês, ó. Aí aqui, ó. Já colhemos um cacho de banana. Aí vamos partir para a lareira então, tá? Já volto aí. Ó, pessoal, estamos preparando. Estamos preparando a lareira. Vou tirar essas luvas daqui. Só depois. A gente botou ela de contrário, né? Para colocar os pezinhos. Ele tá cortando ali o suporte, ó. Para colocar os pés. Ele vai cortar tudo na medida. Depois vai ser parafusado. Ó. Eu vou mostrar passo a passo para vocês, tá bom? Ó. Olha, pessoal, aqui ele tem esse relevo aqui, ó. Se pôr ele assim, ó, ele vai ficar, joga, não vai ficar firme no pezinho. Então a gente tá cortando esse suportezinho aqui em L, ó. Ele encaixa certinho na altura aqui, ó. Certinho aqui, ó. Daí bota ele embaixo, parafusado aqui, o pé fica firme daí, não tem perigo de ele virar. Por isso que a gente tá fazendo isso aqui, ó. Que olha o ressalto que tem aqui, ó. Assim ele apoia todinho o pé. Ó, pessoal, a gente já furou. Ó, olha os furinhos aí, ó. Furou, né, cabroca, furadeira. Agora ele tá passando um produto para tirar ferrugem. Vai ser passado em toda ela, os pés. Vai ser passado em tudo, tá? Ó, um produto para tirar ferrugem, porque tá tudo... Tira ferrugem, né? Depois é lixado, né? Depois, quando tiver seco, lixa. Bem lixadinho. E depois vai pra pintura, daí. Tem que passar nela toda. Ó. Tá? Vai ser passado nela toda. Já passamos. Já passasse aí? Já. Ah, tá bom. Da outra vez já foi aplicado. Já aqui. foi passado aí. Só faltava ali. E os pezinhos, ó. Os pezinhos vai ser tudo passado esse produto também, ó. Esses pezinhos aqui, ó, ele é de... Eu comprei de um senhor, que ele não ia mais usar. É daqueles fogão econômicos. Aqueles fogãozinho todo esmaltado, fogão a lenha, né? Fogão econômico que eles falam. Daí eu comprei os pezinhos, daí meu marido fez a lareira, ó. Ela tá ao contrário, tá, pessoal? Os pezinhos vai aqui, ó.
Depois a gente vai mostrar certinho pra vocês. Eu vou botar as pecinhas ali e vou montar um pezinho pra mostrar pra vocês. As pecinhas estão aí. Eu queria botar um só pra mostrar. Um pouquinho, vou pegar um. É assim. Tá, peraí. Só vou fazer uma demonstração para vocês, mais ou menos, como vai ficar, ó. Ó, vai ficar assim, ó, pessoal. Buraquinho ali, vai ficar essa pecinha aqui. Porque para colocar esse pé, tinha que fazer esse adaptador ali, né? Ó. Ai, Ademir, como é aqui? Ah, tá, já sei. Só monta ali para mim, só para mostrar, ó. Vai ficar assim, depois vai o parafuso, né? Aí vai os 4 pés, ó. Vai um ali, um aqui, um lá e um lá. Agora ele vai passar o ferlicão em tudo. Deixar secar, lixar e montar. Tá bom? Daqui a pouquinho a gente volta daí, quando tiver tudo passado o produto, ó. Aquele produto verde que tá ali no chão, ó. Tá bom? Ó, agora a gente tá passando nos pés. Aquele mesmo produto. Pra tirar a ferrugem, né? Porque como eram os pés que estavam muito tempo já parado, pegou ferrugem, né? Mas isso é ferro mesmo. Isso aí não se acaba assim fácil, né? Ele fica com esse ferrugemzinho por cima, mas é bem forte. Ó. Aí a gente tá preparando essa lareira. A gente vai preparar ela, daí na próxima semana a gente vai finalizar. Vamos ver se já inauguramos. Porque aqui tá dando uns dias bem frio. Então a gente fez essa lareira para aquecer um pouco a casinha, né? Porque ainda a minha cozinha aqui não tá pronta, não tem fogãozinho a lenha ainda. Aí a gente vai ter a lareira já para começar, tá bom, né? O meu marido que fez, assim que ficar em pezinha, já com esse produto passado aí, lixadinho. Eu vou mostrando para vocês daí, tá? Passo a passo. Até daqui a pouco. Pessoal, ó, os pezinhos já estão prontos. Ó, foi colocado com parafuso, ruela. Tá vendo? Ó, os 4 pezinhos estão prontos. Vou mostrar para vocês dentro como ficou. Vamos ver se eu consigo, porque é meio ruim, é escuro. Mas, ó, vamos ver se dá pra ver, ó. Ficou assim, ó, todos eles ficou assim, ó, né? Agora nós vamos virar ela, tá bom? Ó, a gente vai virar ela. Tu consegue virar sozinho, não, né? Ó, pessoal, tive que desligar a câmera, porque eu tive que ajudar ele, né? Porque é pesado esse ferro. Ó, foi passado aquele produto, né? Foi colocado os pezinhos. Agora vai para a parte de lixar, né? Nós vamos dar uma lixadinha nela e vamos pintar. Aí a parte final é botar os tijolinhos refratário, que é para temperatura, né? Por causa do fogo. E fazer aqui, ó, colocar o cano, né? Tubo que vai sair a fumaça. Tá bom? Então tá assim, ó. Por enquanto, vou passar o ferlicão, que é aquele antiferrugem. Colocado os pezinhos. Agora vai para a parte de lixação. Lixar ela todinha, pintar com aquela tinta de alta temperatura, né? Vou pintar de preto fosco. Depois botar os tijolinhos, botar o cano, né? E fazendo parte em partes, tá bom? Aí eu vou mostrando para vocês, que eu tenho que às vezes desligar a câmera. Eu não trouxe meu tripé. Pessoal, como vocês acabaram de ver, eu só filmei um pouquinho, né? Ele tava cortando em cima para colocar o cano. Ó. Aí, pessoal, esse é um pedaço de chaminé
vai ser colocado lá dentro um flange em cima da tubulação. Por baixo a gente coloca outro flange para dar um aperto bom, tudo no aperto. Ó. A gente vai botar esse cano de 75 aqui, ó, na chaminé. Se vê que ele não puxe bem a fumaça, a gente bota um maior, mas eu acho que esse aqui vai ser bom, vai dar certo. Ó, já fiz o furo aqui em Vai cima ser com a suficiente, né? Porque é só um foguinho para aquecer o ambiente, né? malha. Isso não vai ser colocado muito fogo, isso é só para dar uma aquecida, né? E depois a gente vai forrar com tijolos por dentro ainda, Refratário, né? refratário, né? Para não passar o calor para fora, para as laterais aí. E vai ficar Esse legal. cano aí é o que que tu falou? É um... Esse aqui é um flange. É um tubo de 75 com flange. E isso aí é usado para quê? Sem ser na Isso lareira? aí é usado em tubulação de rede de incêndio e outras coisas, rede de água. Mas geralmente é usado em rede de incêndio. É bem forte, né? Ele dura muito, durável, Bem né? galvanizado, tubo galvanizado, as paredes bem grossas. Ó, vou filmar bem de Aqui em pertinho. cima Mostra deixei assim. para Ó, uma luva, né? Aqui ó, com rosca. Para emendar o chaminé, bota esse pedaço aqui, aí depois bota, rosqueia e bota o outro para cima a altura que a gente deseja, né? tá bom, pessoal? Então, vamos prosseguir aí, ó. E eu, pra aproveitar já o embalo, onde é que eu botei meus negocinhos? Ai, Jesus. Peraí um pouquinho, pessoal, que eu vou ver onde que eu coloquei meus trabalhos. Ó. Eita. Ó, pessoal, aproveitando o embalo, ó. Meu marido sobrou uns ferrinhos. Aí eu pedi pra ele, faz 2. Eu vou lixar, ó. É assim. Ó, pra pendurar a folhagem. Eu vou lixar bem ele, né? Depois a gente vai aproveitar quando mexer com tinta. Aí eu já vou pintar também. Vou aproveitar e pintar, que eu quero botar ele na minha varanda com 2 pendentes. Eu tenho 2 desses, ó. Ó, 2. Tudo se aproveita, ó. Qualquer pedacinho de ferro, passa uma soldinha e vai ter, ó. Tá bom? Eu vou lixar eles bem, pintar. Aí ele vai colocar aquilo ali. Aí vamos ver como é que vai ficar, tá bom? Até depois. Pessoal, agora ele tá pintando pra mim aquele suporte de pendente de planta ali que ele fez pra mim, olha. Esse pode ser com tinta simples, né? Tinta de ferro. A alta temperatura é só pra lareira. Ó. E fica com outra aparência, ó. Eu gosto desse pra pendurar, né? Não tem um lugarzinho pra pendurar, né? Deixa assim, só vai aparecer. Atrás não vai aparecer, né? Ó, pessoal, que nem eu falei pra vocês. Os pedacinhos de ferro, às vezes vai até pro reciclável, né? Já botei 2 suportes de pendente de folhagem. A hora que eu botar lá na minha varandinha, vou mostrar pra vocês, tá? Eu tenho que comprar 2 vasinhos pendentes, plantar 2 plantas. Botar 2 plantinhas bem bonitas ali, ó. Vai ficar show. Fica bem bonito.
E é uma coisa que não se estraga, né? Ferro. Ó. Precisa dar uma demão ou duas? Uma só, né? Só uma, né? Aí tá bom. Tinta preto fosco, para ficar bem rústico. Ó, tá bom. Ó, vou mostrar bem pertinho para vocês. Ó, como ficou bonito. Depois vai lá para minha varandinha. Bom, pessoal, e a lareira, agora no momento ela está assim, ó, né? Como eu mostrei para vocês. Agora ela vai para lixação e pintura. Botemos esse cano aqui, ó, que nem meu marido, ó, está colocado. A gente vai lixar agora, pintar, né? Mas daí eu vou mostrando para vocês todo o processo, tá? Ó. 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 Uma lareira. Toda de ferro. Ó, os pets já apareceram. Tem mais uma. Olha o olho dessa cachorra. Olha. Você vê que ela pode te morder. Como é o nome dela? Não sei. Criançada. Vem pra cá. Olha só. Tudo da mesma raça. Os dois, né? O preto, o marrom e o rato é... Não tem definição de raça. É uma mistura. É uma mistura. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto. Ó. Ah, um tem ciúme do outro, gente. Um tem ciúme do outro. Olha só. Ela não para, ela quer pular em mim. Não, não pula em mim. Olha aqui pra mim, olha. Olha aqui, ó. Queria filmar o olho dela, é meu olho, coisa mais linda, mas uma hora dá certo. Não dá pra filmar agora, ela tá inquieta. Tem um olho. É olho azul? Não sei, é um olho diferente. Sai, não vão pular. Olha, Ademir, ó, eles vão pular na pintura. Sai dali. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto. Pessoal, agora a gente deu um tempo lá na lareira, que tem que secar bem para depois lixar e pintar, né? Por causa daquele produto. Ó, a gente fez um buraco. Eu já mostrei para vocês os dois coqueirinhos que eu trouxe de casa. Ah, deu, não precisou quebrar o vaso, que bom. Aí eu posso usar ele para outra coisa. Achei que ia ter que quebrar o vaso. É, tira um pouco dessa... Meu, tá muitos anos isso. De um já fiz dois, só que eles não se desenvolvem, né, no vaso. Eles ficam sempre assim, ó. Agora eu vou plantar aqui, ó. Vai ficar bem legal. Vamos botar aquele outro aqui, será maior? Não, não, deixa esse mesmo, porque daí até ele crescer, aí a gente vê como é que ele fica aqui, né? Se ele não estrovar as outras coisas, ó. Porque a gente plantou aquele dia aqui, vocês lembram? Quem assistiu o vídeo viu, ó. Eu plantei pelinho de urso, né? Ainda estão bem novinho. Plantei esses dois aqui, ó. Eu trouxe lá de casa, eu não sei o nome disso aqui, que eu tenho um monte lá em casa. Agora, eu vou botar essa planta aqui, esse coqueirinho. Eu chamo de coqueirinho, né? Vamos botar essa folhagem pro lado de cá? Não, depois brota, é que eu cortei. Eu corto sempre Não, que isso aí. mas que pega mais sol. Isso aí não gosta muito de sol, não. Deixa assim, é. Qualquer coisa eu tiro fora. Mas por enquanto deixei. Porque lá em casa não tem espaço, eu Deixa ele corto. assim, porque ele tá distribuído as... Tá bom, tá bem bonito assim, ó. Ó. Vai ficar bem legal aqui, ó. Vou plantar um aqui e um lá do lado da escada, lá em cima, ó. Eu tenho dois, né? A gente vai plantar, vamos ver agora. Tá bem úmida a terra, porque choveu muito, né? Que nem eu falei, aqui no sul choveu demais. E segunda-feira, previsão é 100% chuva. Domingo para segunda. Então daí é bom plantar as coisas hoje, que daí a gente não vai ter aqui para molhar, né? Ó. Daí já vai ficar bem bom. Aqui eles vão ficar bem verdinhos.
Em casa dentro desse vasinho aqui, ó. Eu nem sei, Ademir, quantos anos tá dentro desse vaso? Mais de 5 anos. É, esse coqueirinho, ninguém acredita, né? Mas ele era um só, eu fiz 2 já. Uns 20 anos já. Só para vocês verem como dentro do vaso, ó, nesse vasinho aqui, ó. Esse estava nesse vasinho, o outro tá num vaso maior. Eles não crescem. Ó, que bonitinho que ficou. Vou filmar dali para vocês verem. Ó. Isso aqui, ó, que eu expliquei para vocês, é por causa dos cachorros, tá? Acabei de pegar ele deitado bem ali, ó. No meio dos pelinhos de urso. Eles não desistem. O bingo lá, ó, preto e branco lá, ó. Ele insiste, ele gosta de deitar aqui em cima. Ó, ficou legal. Agora vamos plantar esse outro aqui, ó. Vamos plantar aqui, ó. Ó, pessoal, o outro eu vou plantar aqui, ó. Aqui do lado da escada. Tem que tirar o fio aqui, ó, pra... Sim, aí é muito perto. Não, não acho perto. Vai ficar bonito aqui quando ele crescer, vai ficar aqui do ladinho da... Aqui, ó, vai ficar bem legal. E vai fazer sombra para isso aqui e ali. Não, não vai fazer sombra, não. Isso aí demora para crescer, não é assim. Depois, se a gente vê que não dá, a gente muda. É que hoje o lugar que eu tenho é aqui. Ó, vou plantar bem aqui, ó. Ó, tirar essa tábua daqui. Tentar fazer um buraco para ver. Muita, aí já é pedra. A gente vai tentar fazer um buraco aqui, pessoal, tá? Daqui a pouquinho eu volto. Pessoal, conseguimos tirar, ó. Aproveitei o vaso, ó. Aproveitei ele, vou levar para casa, que eu tenho outras folhagens lá para botar. Ó. Eu tirei o manacá daqui. Ó. Ele estava dentro do vaso. Coloquei lá, ó, manacazinho. E coloquei esse daqui no lugar do manacá. Vamos ver se vai ficar legal. Vira ele um pouco pro lado assim, pro lado de fora. Eu acho que vai ficar melhor. Aí, assim. É, assim mesmo. Ficou muito baixo. Depois ele vai baixar muito. Ele não pode ficar mais enterrado do que ele está aqui. Bota um pouquinho mais de barro. Ficou bom. Bem legal. Ficou bom. Ó, pessoal. Aí ficou assim, ó. Botei um aqui, botei um ali e já botei minha... Acho que é uma garça, né? Não sei, se aqui eu ganhei de presente, ó. Já botei ela aqui. Já tirei ela lá de cima e botei ela aqui, ó. Ficou legal. Né? Ó, um pezinho de mamão. Um pezinho de romã. A formiga já comeu 3 vezes esse pezinho de romã. Mas tá vindo agora. Tomara que a formiga não pegue mais, né? Ó, pessoal. Ó. Tirando esse ternite ali, né? Que a gente coloca por causa dos cachorros. Ó, fica bem bonito. Legal, né? Aí pega aquela outra galinhazinha ali, Ademir, bota aí do ladinho, vamos ver como é que fica. Bota ela aí do ladinho só para nós ver como fica, se fica bom. Vou colocar pra cá. Deixa eu pegar ela aqui. É pesadinha? Pega aqui pra mim. Ai!
até lá ir no lugarzinho pra ver. Acho que vai ficar bonitinho ali. Aqui não tá muito bom, não. Deixa eu ver. Ó. Depois tem que tirar aquele coisa lá que caiu lá da janela. Ó, pessoal. Aí ficou assim, ó. Ó. A lagoa. Eu botei o manacá aqui, ó. Aqui perto da lagoa, ó. Eu vou comprar mais umas 3 mudas. Umas 2 ou 3. Aí eu vou fazer essa volta aqui da lagoa até ali onde está aquele ternitezinho verde, ó. Vai ficar bonito. Fizer uma mudança aí, vamos ver. Vou dar uma molhada boa, tomara que não morra. Ó, daí eu posso ir botando aqui nessa curvinha aqui, ó. Vai ficar bem legal. Pessoal, continuação, ó, da lareira. Vou regular ela aqui para ficar bem para vocês verem. Ó, meu marido tá lixando, né? Ele tá dando aquela lixadinha, porque a gente já passou aquele produto para tirar o ferrugem, né? E agora ele vai lixar bem lixadinho. E vai pintar, né? Vou deixar gravando aqui para vocês acompanhar, tá bom? Ó. E ali, ó, botei pedrinha ali, ó, naqueles pé de pitanga, no pé de limão lá atrás, ó. Botei tudo pedrinha, aquele pneu ali eu vou fazer um canteiro de cebola. Então vamos aí acompanhar a lareira. Vai lixar, lixadinho. Depois vai pra pintura. Vamos começar a passar ela pela camisa, né? Ó, pessoal, que nem eu expliquei para vocês, foi ele que fez essa lareira, ela é toda de ferro, né? Os pezinhos, eu comprei, era daqueles fogãozinhos econômicos, né? Aqueles todos esmaltados, que muita gente tem em casa. Daí ele parafusou, já tem todo o processo aí no vídeo, vai sair aí no vídeo, tá? Ele vai limpar bem, vai começar a pinturinha. Vou passar uma tinta de preta, né? Que ela é de alta temperatura, ela é própria para isso daí. Vamos acompanhando aí, pessoal.
Eu ia botar a câmera mais lá perto, mas não dá. Tem que ser aqui mesmo. Vamos acompanhando aí a pintura, gente. Vai ficar bem legal. Quando estiver pronto, eu vou ali perto. Porque tá no tripé aqui. Ó, já tá dando outra cara, pessoal. Ó, como tá ficando bonito. Será que um tubo dessa aí vai dar para pelo menos primeira mão? Sei. Passa uma primeira demão, se precisar outro dia a gente traz, vê se dá para passar em tudo. Ó, pessoal, a parte da frente já está, bem dizer, pronta, né? Vamos ver como é que vai ficar. Se precisar mais uma mão, a gente compra mais um, porque eu acho que um só desse aí não vai dar para tudo. Ó, pessoal, pintadinha. Vou filmar bem pertinho para vocês verem. Ó. Aqui dentro, ó, vai os tijolos refratários, né? Então aqui não precisa pintar. Mas aqui foi. E aqui em cima, ó, a gente não pintou. Porque aqui vai mais uma outra chapa em cima, igual isso daqui, ó. Igual essa daqui, ó. É. Tá? Com esses trabalhadinhos aqui, ó. Daí a gente vai botar em cima, né? Então não foi pintado. Ó, lateral. Os pezinhos, ó. Tudo pintadinho. Ficou bonito. Preto fosco. Ó. Em cima ainda vai ficar para outro dia, né? Agora a gente vai trazer um pedaço da outra chapa para botar em cima, daí a gente faz a finalização. Essa lareira aqui foi um tubo de tinta, daquele spray. Vai ter que comprar mais um para finalizar. Aí vai o cano ainda, tudo, né? Então a gente vai precisar de mais tinta, ó. Os pezinhos que eu falei, vocês querem de um fogão. Ficou bonito. Eu gostei. Quem gostou aí, ó, faz um comentário aí para ver. Ainda não tá pronta, né? Passo a passo. Por hoje vai ser isso. Agora vamos esperar secar. Né? Que nem eu falei para vocês, foi meu marido que fabricou ela, né? Ó, a imagem tá ficando meio torta. Vai ficar bem legal. Depois lá instaladinha com os tijolos, com cano, tudo, né? Até lá a gente vai, vocês vão acompanhando, tá bom, pessoal? Até o próximo passo. Ó, pessoal, meus pendentezinhos já estão instalados. Ó, como ficou bonitinho. Agora só falta trazer as folhagens, né? Vou plantar em casa, vou cuidar dela uns dias. Aí depois eu trago pra cá. Nem eu fiz com aquelas ali, ó. E eu já fiquei até 2 semanas sem vir pra cá, né? Como agora choveu muito, eu não vim. Mas elas não morreram, ó. Eu molhei bem antes de sair. A samambaia sofre um pouquinho, né? Mas ela tá ali ainda. Se eu ver que tá ruim, eu levo pra casa e boto outra aí, né? A samambaia, ela gosta de bastante água, né? Ó. Então, vou mostrar pra vocês ali, ó. Aqui ficou um.
E ali, no outro pé direito, ficou o outro. Tá bom, pessoal? Hoje a minha mesa tá aqui fora. Vamos almoçar. Minha filha vem aí. Vem almoçar comigo hoje. Tá bom? Até depois. Nós estamos esperando secar a lareira. Daí nós vamos colocar ela aqui dentro. Daí eu finalizo o vídeo para vocês com ela, tá bom? Até depois. Pessoal, eu vou mostrar aqui a lareira. Não deu para finalizar ela hoje, porque a tinta não deu. Deu uma demão e tem que passar duas, né? Para garantir, tem que passar duas demão. Então, ó, na próxima semana que a gente vir, a gente vai finalizar a lareira daí, tá? Vai tentar, né? Vamos ver se dá tempo de fazer tudo, porque ainda tem que botar os tijolos, pintar, mais uma mão, botar o cano, né? Que vai sair a fumaça ali. Daí a gente mostra. Se der tempo de finalizar ela, eu mostro. Senão vai ficar para outra. Vai ficar para 2 vídeos daí. Tá bom, pessoal?